Mano, que demônio. Que incrível. Aí, pensei que o jogo tinha bugado. Oxe, tu tá aí? Oxe? Oxe? Realmente tu saiu da calma. Com certeza. Certeza que ele saiu da capa. Opa, tu voltou aí. Pensei que a capa tinha caído pra tu aí. Não, tipo, cada vez eu vou jogar com alguém no Roblox e toda vez a capa no meu celular cai. Só cai. Muito chato. Realmente cai. Já tô é na cabana já. Tô nessa cabana aqui, ó. O de verde e o de azul aqui. Se tá ficando de noite, vamos acender pra dividir em dois quartos. Não, dois cabanas, na verdade. Ah, aqui, a gente tá aqui. Vem cá. A gente vai ter que ficar aqui, porque vai aparecer um assassino que vai atrás da galera e eles têm que correr, a gente tem que ficar aqui, então. Fechou? Ó, tem um biscoitinho. Ó, tem um biscoitinho, um cachorro quente e uma lâmpada. Realmente a lâmpada é pra ver alguma coisa no escuro. Calma, fica aí. Vou ver alguém se já correu já. Meu Deus. Calma aí. Não, vou ver se alguém já correu já ou não. Ninguém? Ninguém correu? Ah. Tá. Meu Deus.
Oh, já tô correndo! Já tô correndo! Bora! Vamos esperar eles! Eles já estão aqui, Que? O pessoal bugou? Que? Cadê o assassino? Ele não ia aparecer em algum momento? Ué? Ele não ia aparecer por um momento? Não, calma aí, deixa eu bugar aqui. Mano, o assassino não apareceu em nenhum lugar. Ah, eles já conseguiram. Ué? Calma. Acho que o assassino nem apareceu, não. É agora. Mano, será que o jogo bugou de vez, ou... Acho que o jogo bugou já. Ah, já sei porque não apareceu o assassino. Eu acho que eles quebraram o jogo pra poder passar ali. E depois tentaram subir na montanha e vir aqui. Certeza. Ué, cadê tu? Cadê tu? Ah, tá. Tá aqui. Ixi, acho que os pessoal já estão saindo porque deve ser que o jogo bugou. É verdade, bora sair daqui.